Érica Palomino, o que, que a arte tem a ver com moda? A arte tem muito mais a ver com moda do que as pessoas possam imaginar. Hoje em dia, por exemplo, eu me inspiro muito mais quando eu vou numa exposição, quando eu vejo uma galeria, quando eu pesquiso sobre algum artista, mesmo que seja numa livraria, nos livros, numa monografia, do que propriamente na sala de desfile ou indo a algum desfile. Eu troco qualquer desfile por uma pesquisa de arte, porque eu acho que a gente, pelo menos eu aprendo as dimensões espaciais, eu abro a minha cabeça, eu não penso em nada, e é a maneira que a gente aprende sobre cor, sobre perspectiva, sobre proporção, sobre outros mundos, é quando a gente se esquece da gente mesmo e entra no outro. Isso é muito generoso, isso deveria ser uma inspiração para todo mundo que trabalha com moda. Mariana Weicker, a moda tem a ver com arte? Eu acho que tem total uma ligação, obviamente. Na verdade, a arte complementa muito a moda e, consequentemente, a moda complementa a arte. Eu consigo ver a associação entre as duas coisas, assim, ao extremo. Na verdade, nem associação, acho que uma coisa meio que única, anda num caminho único, numa via de uma mão só, com certeza. Mas você não acha que, às vezes, os estilistas criam verdadeiras performances nos desfiles ou mesmo nos editoriais? Acho que tem estilistas que são mais artistas do que estilistas. E eles se expressam desse jeito, quer dizer, teve tem uns que você fica assim, será que é figurino de teatro? Será que é moda? Ou será que é uma instalação? Acho que muitas vezes é uma instalação que não necessariamente vai pra rua como roupa, mas é um jeito de se expressar de uma pessoa que poderia estar fazendo qualquer outro trabalho de arte. Orozco, o que que a moda tem a ver com cultura e com arte? É o repertório. É o repertório de imagem que você tem acumulada, de frases que foram ditas por alguns geniais autores para descrever uma roupa que é maravilhosa, um filme, as fotos, as exposições que você viu, que ajudam você a educar o seu olhar, a você ficar e ter um olhar estético bem afinado para poder olhar a moda, curtir a moda, se vestir. Os estilistas, os maquiadores se inspiram no mundo da arte para se montar, para montar os espetáculos, os cenários, os desfiles? Se inspiram o tempo inteiro, se inspira o tempo todo. A gente tem uma arte no Brasil, né, que é uma, na verdade, uma exposição popular, que é o carnaval, que é a maior forma de arte. Que o mais importante dessa festa e dessa obra de arte é o figurino, é a roupa. Aqueles looks que são quase que verdadeiras performances que a gente vê nas passarelas ou nos editoriais de moda, assim, absolutamente construídos, montados. Então, aquilo faz parte do processo criativo, que é o charme, a graça, a renovação, a contribuição da moda para o visual, vamos dizer assim, faz parte do visual do povo, da identidade, você mostrar sua manifestação de criatividade na maneira de se vestir. Mas é como por exemplo, um arquiteto como um Gehry, que faz um museu como o de Bilbao, mas quando você entra no museu, depois tem que ter sala, banheiro, sala de exposição, tudo direitinho. E a roupa é a mesma coisa, ela pode estar sendo mostrada da forma mais criativa e mais espetacular, mas ela tem que vestir, o homem tem que estar no lugar, a manga tem que caber. De modo que é sim uma demonstração de criatividade, esse tipo de montagem, mas o que está havendo ali é a roupa. O desfile da Maria Bonita se inspirou nas platibandas da Ana Mariani e tinha ali um cenário da Daniela Thomas, ele era absolutamente construído quase que em cima de uma artista. Como é que você viu ele? Foi muito bonito mesmo, vários artistas inspiram a moda, vários artistas inspiram pela sua cartela de cores, pela construção ou pela desconstrução. Para nós é um deleite, é óbvio, quando a gente vê um desfile como o da Maria Bonita, a Daniela Jensen, que é a editora, é a menina, a diretora de estilo e de criação, ela se inspirou nas fotos da Mariane. Da Ana Mariane. As Fachadas do Sertão. Exato. Que já existem há anos, mas são inspiradores. Para mim, serviu de base para fazer editorial nos anos 80, imagina. E eu acho que o mundo hoje é muito a arte, a gente precisa se expressar não só pelo Twitter, não só pelas tecnologias, pelas redes sociais, pelo jeito como a gente se veste, mas a arte
gente, os artistas são as pessoas que falam pela gente. Agora, muitos estilistas e também muitos publicitários vão beber na arte. A gente viu aqui o caso do desfile da Maria Bonita com a... foi se inspirar nas fachadas da fotógrafa Ana Mariani, né? É, no caso do Alexandre Escovitch também, né? Ele fez rótulo, ele olhou ali para os expressionistas americanos. Eu acho que é muito interessante, porém eu não gostaria que fosse tão de um jeito meio Google. Eu gostaria, eu prefiro quando vem de um jeito mais, mais inspiracional, que venha mais do né, da barriga, né, do estômago, assim, da alma do estilista e não só tipo, ah, o que eu vou fazer agora. Quando a gente sente uma verdade é mais legal. Mas de toda forma, eu sempre gosto quando a moda sai, né, do alcance da passarela e chega na vida real e aí encontra com os artistas, que são as pessoas que estão interpretando o mundo.